Super Mario Worlds. Eita. Moeda não, já peguei. Vamos sair da secreta agora. Super Mario World. Ah, ainda bem que eu tô voando, porque se não conseguisse voar, daria B.O. aqui. Ok. Agora sim. Eita. O quê? Se vocês gostaram, deixa o like, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e valeu! Fui!